Já tô dando comida, Wilson, aqui. Pera aí, deixa eu descer. Ah, cadê a câmera, senhor? Vem, vem, que dá a hora, tio. Presta aí. Caralho, esse pau tudo caiu aqui, porra! Empresta aí, Sim. Oi, Sim, empresta aí, tá gravando? Eu vou pra lá, chega aí, vem comigo! Vamos! Tem outra câmera ali! Tem outra câmera ali, ó! Hã? Desce aqui! Ô, pega! Aí aqui, vai vir um monte aqui, ó! Puta, vai vir um monte aqui, nós tá. Você tá se perdendo! Olha, cola aqui, ó, vem! Thank you.